E aí, Kirbzitos e Kirbzitas, aqui é o Kirby brasileiro. E aqui estou em Alexandro All Stars, uma hack de Mario Stars, que você controla o Alexandro Magalhães, do canal Conhecendo e Desvendando Jogos. Me desculpe se tiver esse barulho aí, é que tá ventando aqui onde eu tô gravando. Eu tô gravando aqui no meu quintal aqui, porque eu não posso gritar dentro de casa, porque senão meu pai fica bravo. Enfim. Eu vou gravar o Lost Levels aqui. Mario Lost Levels. Eu falei que não ia gravar o Mario Lost Levels, mas eu vou fazer isso, porque eu sou doente. Aqui estamos. A gente pode escolher entre o Mario ou o Luigi. No caso, o Alexandro Magalhães e o Maxwell. Eu vou com o Maxwell. Maxwell Tutu. O Maxwell Tutu merdinha. Olha, já começamos bem, já começamos bem. Peraí, eu vou. Aí, ó. Eu sou foda, meu parceiro. Eu sou foda e o resto é moda. Pega o WhatsApp! Agora sim. Meu Deus! É o Luigi! É o Luigi do. Do Mario World. Vídeo do Mario World. Vamos lá. Pula. Pula. Ok. A desmonetização. Não podemos pegar a desmonetização. A gente quer passar é longe da desmonetização. Coitado do Nintendo Fan. Texto de nata. É os textos de nata. Ah! Os textos de natas aqui. Eu não sei porque tem uns textos de natas. A única aparição dessas tartarugas que eu lembro é de um vídeo do Nintendo Fan lá dos piores jogos do Mario. Vídeo do Nintendo Fan que ele fala dos piores jogos do Mario. E aí um dos jogos é o Mario's Missing. E aí aparece esse texto de nata. Passamos. E por que que eu decidi gravar? Bem, porque eu ultimamente eu venho assistindo muito vídeo de pessoas jogando esses jogos que te deixam com raiva. E aí, como eu sou doente, eu decidi fazer um vídeo passando raiva. E eu tô com fone, meu fone tem microfone. Opa, uns dois Nintendo Fan, matei o Nintendo Fan. Meu fone tem dois microfones, então eu posso fazer o. Coitado de vocês, gente. Coitado. Enfim, bora lá. Droga. Ui, ui. Ui, ui, ui. O Maxwell fica com o olho fechado. Tchá. Espirrei aqui, esse é meu espinho. Ui! Pula! Ui! Ui! State, né? Isso! Isso, Maxwell! Isso! Ok! Tô de boa!
Aí, ó, tá fácil. Oxi. Tá ventando. Aí, ó, eu sou foda e o resto é moda. Meu Deus, que é isso? Meu Deus. Aí, matei. Matei o Lula Molusco. Aqui, agora pula. Isso! Pula! Isso! Aê! Não! Vai se fu... Isso! Aí, ó! Aí, ó! Aprende com o pai aqui, ó! Não, era pra tu pegar o WhatsApp vermelho, doido. Era pra tu pegar o WhatsApp vermelho, Luigi. Maxwell. Pior que tem outro Maxwell na internet. É aqui que o nosso estresse começa, né? Pula! Aê, ó, aprende com o pai. Amamos! Meu Deus, o Jojo Rama! O Jojo Rama atacando o diálogo dele. Isso, peguei o WhatsApp vermelho. Uhuhui. Pula. Vai começar a trovejar. Vai começar a chover. Vai começar a chuva. Não vai. Pula. Isso, Luigi. Maxwell. Sei lá. Toma, texto de nata. Meu Deus, tacou o diálogo. Ah! Resposta. Tacou o diálogo. Chegou o diálogo. Ah! O Jojo Rama tá atacando, tá cuspindo diálogo na minha cara. Tirando uma formiga do meu braço, vem os diálogos aqui na minha cara. Não quero diálogo não, quero porrada mesmo. Olha lá, um Donkey Kong em cima da E3. Aí ó. Toma, opa! Vai brincando com a gente. Apareceu o Geno.
Geno é o nome do youtuber, caso vocês não conheçam. E a princesa aqui nesse jogo? A princesa aqui nesse jogo é o MBJ. Vocês não entenderam errado. A princesa Peach, que é sempre sequestrada, é o MBJ aqui nesse jogo. E o Mario aqui nessa hack é o Alexandro Magalhães. E o Mario e a Princesa Peach são namorados nos jogos. E pior que na vida real, o Alexandro Magalhães tem um namorado. Oh! Peguei uma Shiny Sprite aqui do Mario Sunshine. Pula. Ui. Vai. Ah, não, molas. Eu odeio molas. Nesse jogo, pelo menos. Oxi. Oxi. Foi pra lua, é? É o Super Maxwell Galaxy. Super Maxwell Galaxy. Não, desmonetização. Eu quero passar longe da desmonetização. Meu Deus! Pula! Ui! Eu tô passando raiva pelo entretenimento de vocês. Ah lá, uns Nintendo fã, matei um. Matei um Nintendo fã. Nesse jogo poderia ter o Nintendo Frango também. Poderia ter o Nintendo Frango aqui nessa hack também. Porque assim, tem uma live do Alexandre Magalhães que o Nintendo Fã apareceu. Que alguém, uma criança, falou assim: Nintendo Frango, grava mais vídeos! Aí todo mundo ficou rindo, até mesmo o Nintendo fã. Aí virou um meme, praticamente. Teve uma enxurrada de fanarts do Nintendo Frango. Então poderia ter o Nintendo Frango aqui. Mas por que não tem? Eu acho que é porque a live que originou o meme é desse ano. E essa hack eu acho que é de 2020, 2021, sei lá. Comenta aí nos comentários. Se você conhece essa hack, comenta aí nos comentários que ano essa hack foi feita. Enquanto eu tô conversando, eu tô jogando que nem uma batata. Agora quero ver, agora quero ver. Vamos, vamos, venha, venha. Acho que pode me ver. WhatsApp vermelho. Não! Não! Isso! Aí! Ai! Eu não quero perder o cogumelo. Eu quero ver como é o Maxwell pegando a flor de fogo. Por que não enfiar? Eu sempre consegui as coisas sem cano.
O que é que eu tenho que fazer aqui? Ah! Véi! Essa fase é impossível! O mundo vai cair sobre mim. Aí, Mold 7 é frango. Não! Não! Vai se ferrar, mano. Não! Não! Tem que fazer assim, ó. Ah! Vai! Olha, gente, eu tentei, mas não deu. Então, esse vídeo vai ficando por aqui, espero que tenham gostado. Se sim, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sino e até a próxima. Fui!